loucura é? Não tô aliviada. Trabalho como modelo, eu sou super do esporte, tô sempre praticando atividades físicas ao ar livre, um dia eu corro, eu faço yoga, medito, capoeira. Eu sou bastante mulherengo, assim, então o que mais me atrai na mulher é a mulher em si. Sou um pouquinho marrento, é difícil eu tomar um fora. E a mulherada se prepara, hein, que Gabi Lago tá chegando. Ela já pegou uns 4 na casa, viu? Só. Bota fé. Que eu e a Rafa tivemos, eu acho que vai ter de novo agora na casa. Acredito, foi uma parada bacana. Tá pegando quem? Fala, Rafaela, ai! Tá de casal? Não. Eu não tô nada tranquila, pra mim a situação foi péssima pelas coisas que aconteceram e que ainda vão acontecer. Deixa ele ler. Vai, bem-vindo, vai. Gabriel chegou e não quer perder tempo. Michelle leva -o para remar, mas cuidado para não morrer na praia. Caralho, seria morrer na praia? Ai, que tudo! Gente, eu tô disposta. Amiga, aproveita, querida. Vou remar com o Gabriel. Ai, que tudo! As mulheres podem esperar que Gabriel vai trazer uma alegria boa pra casa. Ele é bonitinho, né? Ele é gato, arrasou. É de quem? Meu. Ih, já chegou o ex-arrafa aloprando geral. É gato? É sério? Ele não apavorou, não? É. Só perguntou aí, Rafa, ficou com alguém já? Aí você... Zá, dei um beijinho. Só um beijinho mesmo, Rafa? Então por que o André tem que se explicar tanto? Tudo aqui dentro virou uma coisa muito grande, ainda mais da forma como não é contado ou expressado. Ontem pareceu que era fofoca, pareceu que era isso.